Oi, gente, tudo bom com vocês? Hoje a gente vai jogar Among Us, que em português é Entre Nós. Então, uma não vive sem a outra, se mexa com elas é poucas, uma na defesa da outra, livre, leve e soltas, o sobrenome é então, gente, entrei numa partida aqui e já tá quase começando. 3, 2, 1... Gente, eu não sei o que o Among Us tem contra mim, mas eu sempre sou... Eita, tem uma tarefa aqui. Eu sempre sou Killert, eu nunca sou impostora. Vixe, gente, oxigênio, oxigênio. 25, 21, eita, 25, 21, 2. Pronto, gente. Gente, esse louco tá me seguindo. Tô com medo. Weapons. Jesus. Já? Vou ficar calada, gente. Até porque vocês já leram o texto. Tô falando todo errado, mas tudo bem. Vocês já leram o título do vídeo. É que hoje eu vou ficar sempre calada. Então não vamos falar nada. Vamos skipar, gente. Eu vou skipar. Ninguém sabe quem é. Skipei, gente. Ai, gente, que vontade de escrever skip pra todo mundo skipar logo. O Pikachu e o Louco não querem votar. Tô suspeitando do Louco e do Pikachu. Gente, eu sou essa branca aqui, tá vendo? Pandinha. Vamos lá, louco. Gente, por que o Pikachu vota na Sofia? Suspeito isso. Tipo, vai que ele não sabe esquipar, né? Mas tá suspeito. Ah, tem tarefa pra lá. Gente, eu não vou fazer só por causa que eu tô com preguiça mesmo. Eu tenho que fazer download. O povo faz lá pra mim. Ai, gente. Eu vou ter que fazer. Tô brincando, não vou não. Sabia. Ele tava sim, suspeito. Então, gente, esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Nós terminamos o vídeo com os Keywords perdendo. Então, beijo e tchau. Até o próximo vídeo.